É, então, ele é o cara que te dá até esse pouco de liberdade quando você mergulha muito forte, sobe degraus mais altos dentro das hierarquias ali das sociedades secretas, mas ainda assim a sua liberdade só vai até o ponto em que você tem que divulgar as mensagens dele. Divulgar as mensagens dele, divulgar os símbolos deles, a ideologia, o comportamento que as massas têm que ter, né? E tem que ser nesse padrão. E quando você aceita isso sem reclamar, é porque você já está bem mergulhado ali, e aí você tem um pouquinho de liberdade artística, mas em contrapartida dos outros, não tem nenhum tipo de liberdade artística. Você Canta o que te dão para cantar, músicas já prontas, você dança as coreografias já prontas, que você só vai lá aprender com o grupo de coreografia, você veste, você dita moda, mas você veste, dita a moda, que eles te dão para vestir, você perde sua personalidade, você chega a um ponto de controle mental, de viver personagens, de ter várias caras tão grandes... Que chega um ponto que você entra em depressão porque você não sabe mais quem é você, você não sabe mais aonde foi parar a sua identidade original, o seu eu original, aquela pessoa alegre que gostava da música pela música e não da música pela vaidade. E é justamente por isso que ele pega tantas pessoas, porque ele vai hipnotizando, criando aquele desejo pelo show business nas pessoas de talento. Né? Criando aquela vaidade, as pessoas perderam o prazer de a música pela música. A música só vale a pena viver de música se você for famoso, se você tiver na TV, se você tiver com a sua música tocando nas rádios. Se não for desse jeito, não vale a pena viver de música. Ora, faça uma outra coisa. Você, é músico, você que canta, você que é músico, que toca instrumento, você que faz os dois, você que, que gosta desse universo musical, não deixe de ser levado pela vaidade. Esse mundo é uma mentira. O mundo do show business, o mundo do entretenimento das suas músicas tocando em rádio tv em shows é uma ilusão, uma fantasia, é um mundo como se fosse um mundo Disney, um mundo irreal que quando você anda ali dentro você percebe uma coisa muito obscura e você entra numa prisão que você não vai conseguir sair depois. Você é pego pela sua própria vaidade, pela vontade de ser grande, pela vontade de ser famoso, pela vontade de ser rico e pela vontade de ser idolatrado pelas pessoas. Você não, não curte mais a música pela música, porque a indústria da música colocou nas nossas cabeças que o legal é ser famoso, que o legal é ser conhecido, que o legal é ganhar muito dinheiro e ostentar mansões, carros. É, luxuosos e ter uma vida e roupas caras e ter uma multidão cantando para você. A indústria da música plantou isso nas nossas mentes e a gente não consegue mais ser feliz fazendo música pela música. Hoje em dia você pode postar a sua a sua arte nas redes sociais no YouTube sem vínculo sem vínculo com com a indústria do entretenimento e eu não digo nem nos streamings porque até nos streamings você também é limitado e mais um é um canal no YouTube uma página no Facebook no Instagram no Instagram você pode postar sua arte sem vínculo com essa indústria podre do entretenimento... dominada pelo trickster pelo palhaço trapaceiro que te enfeitiça com a flauta de pã e depois você vai ser obrigado a dançar a música que ele quer para o resto da sua vida e você pra sair dali, você pode pagar um preço muito alto. Então é isso. Vamos continuar. Então, o personagem Loki. também foi retratado nesse filme do Máscara, em 1994, protagonizado por Jim Carrey, mostrando o lado divertido e sarcástico da divindade como um verdadeiro trickster, brincalhão, trapaceiro. Ali. Nós chegamos à conclusão que ele era um ótimo artista, intérprete e músico, que de uma forma mágica conseguia, através da música e do show, distrair-se e safar de ciladas armadas para ele, através da música e do show. Afinal, ele é o mestre do show, ele é o cara por trás do show. É ele que segura as cordas faz todos dançarem conforme a sua música, como se estivessem encantados ou hipnotizados. Em certa altura do filme, em certa altura do filme, é falado que a máscara era de Loki, um deus nórdico da confusão, do caos e trapaceiro. Por isso que nós sabemos que a, o filme Máscara se trata de Loki porque isso foi mostrado no filme, né? Hum, a figura desta divindade tem sido falada e retratada como um agente da rebeldia, aquele aquele cara que quebra as regras estabelecidas, segue seu próprio ritmo, sem rotina e pronto, que segue os seus instintos, com um ser desagradável que quebra todos os padrões aceitáveis da sociedade. No tarot, sim, ele também é representado no tarô. No tarô, ele é representado como a carta, o louco, que eles dizem ser a carta do número de número zero, né? É o louco, a carta de número zero do tarô. Mas também pode ser o arcano 22. Esse número, né? É bem. Você vê que eles não erram em nada, né? Quando eles espalharam aí que 22 é o número do louco. Isso está relacionado ao tarô. No Rio de Janeiro, as pessoas costumam dizer que quando uma pessoa é maluca, ela é 22. Então, ele pode ser também o arcano 22 do tarô, que é uma referência ao louco, né? mas as referências a ele no tarô, nós veremos em próximos vídeos que eu vou trazer para vocês o livro que eu tenho do Carl Jung falando dos arquétipos do tarô. E aí eu vou trazer um, um vídeo especialmente sobre o que o Carl Jung fala a respeito do louco para vocês, tá? E vocês vão entender tudo o que eu falei até agora quando eu trazer uma análise do capítulo do livro do Jung. Né, os arquétipos do tarô. E aí eu vou falar do louco para vocês, vocês vão entender tudo o que eu falei até agora. Nós vamos falar em outro vídeo, né? A visão Jungiana dos arquétipos do tarô. Resumindo, resumindo, o louco, que é este mesmo ser de quem estamos falando, pode ser também isso aí já é uma conjectura minha. Eu não sei se ele é este ser, mas é um arquétipo muito parecido com os outros. É, ele pode ser também aquele Zé pilintra da Umbanda e do Candomblé. Né? O Zé pilintra, o pilantra, malandro, né? É, referências a ele também. Talvez, né, não tenho certeza se o, o, o Zé Pilintra, o, né, o nome parece muito com pilantra, malandro. Aquela imagem do malandro, né, é muito também, é, tem referências muito parecidas com ele também. Talvez seja uma referência a este ser ou não, né? Pode ser que este ser da Umbanda seja parte da hierarquia dele, né, não ele propriamente dito. Hum, assim como o bobo, assim como o bobo, não, o bobo não, gente, desculpe. Às vezes eu não entendo minha própria letra. Eu faço aqui um, um resumo para mim, né? Eu faço aqui um roteiro e às vezes eu não entendo minha própria letra. Por isso que às vezes eu me embolo aqui na hora que eu tô falando com vocês. É assim mesmo, né? Então, assim como o boto, o boto. Lembra que eu tava falando para vocês do boto? Então Deixa eu falar algo para vocês aqui. Não que o boto seja o boto animal, seja uma entidade, mas o, o ser, né? Quando eu comecei a falar para vocês sobre o boto, algumas pessoas podem ter entendido mal. Eu não estava falando essencialmente do animal, tá gente? Mas os animais, eles sofrem influências de entidades espirituais, entendeu? Uns espíritos malignos eles influenciam os animais e o boto ele tem um campo energético muito grande e essa entidade ela pode tomar forma de boto, dizer para as pessoas que é o boto, né? Que ele tem o mesmo arquétipo do malandro, quando a, o, as pessoas da, dos interiores dizem que o boto aparece. Elas retratam ele como um, um jovem bonito com um chapéu branco e uma roupa toda branca. Né? E ele tem um jeito arquetípico muito parecido com o um malandro, que é retratado como Zé Pilintra, no, no, na, na, dentro dos círculos de um bando de candomblé. Ele é muito parecido ao arquétipo dele com o que o pessoal dos interiores aqui do Pará e do Amazonas retratam: o boto quando aparece personificado. Então, não significa que seja o boto animal, o animal em si é inocente. Mas a gente sabe que entidades espirituais elas tomam forma de animais, elas usam os arquétipos de animais e usam também a energia dos animais. Então, é isso. É, vamos continuar aqui o que aliás a cartola né o boto ele ele aparece como um chapéu como eu estava falando um chapéu ou uma cartola na cabeça o que aliás cartola também é outro arquétipo né quando ele não aparece como palhaço, muitas das vezes com vestido de preto e branco, às vezes ele aparece com outras cores, né? Às vezes ele aparece com uma roupa toda colorida, como eu já disse, né? Cores que representam dualidade, isso não precisa ser necessariamente o preto e branco, às vezes o amarelo e o verde, o azul e o lilás, o azul e o vermelho. E muitas das vezes também ele aparece com uma cartola na cabeça, né? Você já deve ter visto muitos artistas usando cartola, né? Fantasiados de palhaço com uma cartola na cabeça, né? Isso também é um, é um típico dele. Né? Ou um gorro, uma cartola ou um gorro na cabeça, né? São características do IT, assim como o chapéu de palhaço que ele usa. Aquele chapéu horroroso, muitas das vezes com... Dois gorros de um lado para o outro, parecendo até formando dois chifres, né? Às vezes com um, um chapéu de palhaço com várias pontas, assim, né? Parecendo um, um, uma árvore, um galho aberto, né? Vocês vão entender já já o porquê. Hum, então é isso. O chapéu, a cartola e o gorro também são arquetípicos fortes deste ser. Né? It, o palhaço, Loki, Pan e outros que veremos a, a mais adiante. Agora vamos passar para um de seus nomes nas hierarquias infernais. Agora você vai saber o nome dele dentro das hierarquias infernais. Né? Como eu tinha dito antes para vocês, ele é um dos duques do inferno. Não é Lúcifer. Ele é um dos principados de Lúcifer que toma conta da indústria do entretenimento. Então, você vai saber agora quem ele é. Nas hierarquias infernais, como um dos duques do inferno, é conhecido como Mephistófeles. Sim, queridos. Ele é o mesmo Mephistófeles: Locke, It's a Coisa, o Máscara, Pan, Flautista de Ramelin. O bobo da corte, o rei Momo né, do carnaval, o Arlequim. Ele é o mesmo Menfistófeles na Goetia. Sim, ele é o próprio Menfistófeles. Segundo o Wikipedia, na Idade Média, ele era conhecido como uma das encarnações do mal uma das encarnações do mal. Aliado de Lúcifer na captura de almas inocentes através da sedução e do encanto. Com o objetivo de roubar corpos humanos atraentes. Com o objetivo de roubar corpos humanos atraentes. Mas é um dos demônios mais cruéis e em muitas culturas também se torna como o próprio diabo. Também se, se toma como o próprio diabo. Algumas pessoas acham que ele é o próprio diabo, mas na verdade. Ele é um agente do caos. Ele pode ser chamado, sim, de um diabo. Na Idade Média, a imagem deste ser era é retratada como vermelho, de rabo, chifres, né? E você vai ver muitos arquetípicos dele assim. Mas as pessoas confundem Lúcifer com diabo. Lúcifer não é o diabo. Lúcifer é o, o anjo caído. Diabo é um ser do caos. Nesse caso aqui, o Mephistófeles é um híbrido, né? Ele um então, ser é híbrido de luz e trevas, por isso que ele usa tanto a dualidade. Um demônio né, que juntou ali as essências de Lúcifer com demônios da escuridão. né Então, na verdade, Lúcifer é uma coisa, o diabo é outra, e Satã é o próprio terrom, Deus do caos e da escuridão e das trevas. Isso porque, como eu acabei de falar, né? fomos ensinados que Lúcifer é o diabo ou satanás são os mesmos mas não é né Eu vou repetir tudo aqui né Lúcifer é um anjo caído que perdeu seu corpo glorioso mas ainda se apresenta como anjo da luz como anjo de luz porém de suas cinzas ou das cinzas do seu corpo destruído ele renasceu na dualidade com as trevas dando origem a dois seres gêmeos né Gêmeos duais e opostos entre si. Um seria o representante da falsa luz e o outro seria o opositor, enganador, um agente do caos. É muito importante, é muito importante entender esta dualidade e a existência desses dois seres antagônicos para compreender. O grande teatro dos últimos dias. Menfistófeles é este agente do caos e da confusão, da desordem. Por isso, eles dizem tanto que a ordem só pode vir através do caos para gerar as mudanças que eles querem no mundo. Né? Só o um caos é capaz de gerar as mudanças que eles querem fazer no mundo. Menfistófeles ou Mephistófiles durante o renascimento era conhecido pelo nome de mephistófeles na verdade mephistófeles mephistófeles era assim que ele era conhecido na idade média no renascimento forma da qual deriva uma de suas possíveis etimologias uma delas significa o que não ama a luz ou inimigo da luz, mefotofilis, ou mefaustofilis. Interessante que fausto, né? Aqui dizendo que me né? Que interessante que fausto também se refere a Pã, assim como sátiro e Silvano, você vai encontrar os seres de pernas de bode, corpo humano, né, com chifres de bode. Você vai encontrar eles com o nome de Pan, Baco, Sátiro, Silvano e Fausto. Interessante, né? Será que tem a ver com o Fausto Filis? Então é isso, né? Um dos nomes dele na Começaram os cachorros a latir. Me perdoem aí mais uma vez. Mefausto é, Filis, ou seja, ele é o mesmo Green Man, o homem verde, o deus dos bosques e das florestas. Se você viu lá atrás é, meus vídeos, o mistério da segunda, da primeira e da segunda besta do apocalipse. Você vai compreender aí a questão do Green Man, tá bom? O Homem Verde é um dos arquétipos luciferianos é o Homem Verde, o Deus dos bosques e das florestas. O mesmo ser nunos, né? Adorado pelas bruxas como o deus, né? O deus masculino das bruxas é exatamente este ser, né? E o deus dos bosques e das florestas tudo a ver com Hollywood, né? Ah, o bosque sagrado, a floresta sagrada, né? Tem, está tudo ligado, nada é por acaso. Nada, entenda isso, nada na indústria do entretenimento é por acaso. Nada na indústria do entretenimento é por acaso. É, então ele é o Homem Verde, o Deus dos bosques. E das florestas. Quando você assistir, se você já tiver assistido ou ainda não assistiu, vai na minha playlist. Às vezes a língua embola, que é uma coisa de doido. Vai na minha playlist e assiste lá a primeira e a segunda. O mistério das duas bestas do Apocalipse, melhor dizendo. Que aí eu vou estar tá falando para você do Maitreya e desse Green Man, que é o falso Cristo e o anticristo, entendeu? Nós vamos ter as duas bestas do Apocalipse. Um vai ser, você vê tudo uma interpretação, né? Tudo um show, um grande show, né? Sempre um grande show. É, um vai interpretar o falso Cristo e o outro vai representar o anticristo, como se o anticristo fosse ali combater o, como se o falso Cristo fosse combater o anticristo, mas depois os dois vão apertar as mãos e vão fazer as pazes, porque as polaridades precisam acabar. É essa pregação da nova era, entendeu? O, as trevas e a luz são duas faces do mesmo ser. Então, o Cristo e o anticristo vão fazer as pazes no final, no apocalipse desse povo doente aí, tá bom? Dessas sociedades secretas. Então é isso. O Green Man, você vai ver eu falar dele com mais detalhes ali nos meus vídeos: O mistério das duas bestas do apocalipse. Por isso que o máscara usa uma máscara verde, Loki, né? Tem uma máscara verde. Porque é o deus dos bosques e das florestas. O Green Man. Né? É o deus dos bosques, das florestas, do vinho, que tem uma flauta hipnótica onde os que estão sobre seu encanto têm que dançar conforme a sua música. E tudo isso está hoje nos nossos dias, ligados ao mundo ou à indústria do entretenimento, dos nossos dias, onde muitos artistas, desde crianças, são encantados pela flauta de pan e seu mundo mágico e acabam. Um, algum dia fazendo com ele um pacto. E você vai entender o termo pacto já já, dentro das escrituras. Por quê? Será que este ser está retratado na Bíblia? Por que será que você vai entender esse termo pacto nas escrituras? Será que ele está retratado na Bíblia de alguma forma? Sem ser como sátiro? Né? A gente sabe que tem algumas partes da escritura onde se fala de sátiros, né? Hum... Sim, ser como sátiro? E o termo it do filme It é a coisa? Será que foi é, escolhido aleatoriamente? Esse termo it é a coisa? Por que it? Né? Será que foi escolhido aleatoriamente pela indústria? Para representar esse palhaço assassino, destruidor de mundos? Não, mais uma vez, nada na indústria, do entretenimento é por acaso, é um ambiente totalmente controlado. Você vai já entender, Você já vai entender. Vamos entender agora pela escritura. Já vimos it o palhaço caótico na mitologia e na história, né Contemporânea ele também tem alguns outros personagens arquetípicos, né? Na mitologia já vimos que ele pode ser Pan, Loki e Baco, né? Assim como outros, né? Em outras mitologias, né? Mas aqui eu separei aqui a mitologia romana, a grega e a nórdica, onde é mesmo o Baco, Pan e Loki. Na mitologia contemporânea nós vimos aí, né? O Rei Momo, nós vimos o Bobo da Corte, o Arlequim, né? E tantos outros aí que a gente mostrou para vocês. Então agora a gente vai falar: vimos também o flautista de Hamelin, né? Agora a gente vai citar para vocês algumas outras uh, outros personagens arquetípicos que eu não citei como o Duende Verde, também do Homem-Aranha doende verde, do homem-aranha, doende macabro, o Rumpelstiltskin, que dá dos contos do irmão dos irmãos Green, né? Também uma representação deste ser, né? Vocês devem se lembrar de quando esse personagem apareceu nos desenhos do Shrek, né? E também na série Once Upon a Time, era uma vez que estava lá na Netflix, muito interessante assistir essa série, hein, fala muitas coisas. Então, ele também é uma representação deste ser, o Rumpelstiltskin. Engraçado até que no, no, na série do Once Upon a Time, ele é chamado de o Senhor das Trevas, né? Então, nada por acaso. E o ele, vocês lembram do ele, das meninas superpoderosas? Né? Também é o um arquetípico, um personagem arquetípico representando Mephistopheles. Agora você sabe o nome dele na Goetia, na demonologia, dentro dos príncipes do inferno, é o Mephistopheles ou Mefaustofilis. Então, o, o ele das meninas superpoderosas é mais uma das representações. O coiote, eu não sei se esses vocês conhecem, né? Mas alguns desenhos e filmes já retrataram ele dessa forma, né? Existe aí um, uma lenda do coiote Reynard ou a raposa astuta do Pequeno Príncipe, sabe? Não sei se você já viu aquele filme, o filme ou desenho do Pequeno Príncipe, aquela raposa, né? Existe uma lenda chamada de A Raposa Reinhard, também é uma representação deste ser, retratado como uma raposa. né? No Pequeno Príncipe você também vai ver isso. Dizem também, algumas conspirações, que os passos, do, os passos mais famosos do Michael Jackson foi inspirado neste. Neste ser nesta raposa do Pequeno Príncipe que fazia passos muito parecidos, tem uma versão do filme do Pequeno Príncipe bem antiga, parece década de 70. Que realmente os passos do personagem que representa a raposa é muito parecido com os passos do Michael Jackson. Será que tem alguma coincidência nessa história também? O que, é que você acha? Enfim, a raposa Reinarde. Né? E o mais interessante é que se você for parar para pensar, tem várias versões aí do símbolo do Ouroboros. Tem várias versões aí do símbolo do Ouroboros. E uma das versões do símbolo do Ouroboros, que é a serpente que circunda o mundo e engole a própria cauda, né? É uma das versões desse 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 Ouroboros, mostra uma raposa engolindo a própria cauda. Interessante isso, né? A raposa. E a gente vê aqui que a raposa é uma das, dos arquetípicos também desse ser de Mephistófeles. Então, nós temos também aí, que mais? O, o próprio símbolo do, da Firefox também mostra a raposinha lá para você, né? então você vê que nada é por acaso enfim né gente já deu para entender quando... já deu para entender aí os vários arquetípicos conforme eu for falando vai aparecendo imagens aí para você para onde você vê essa simbologia você saber identificar de que este ser está atuando quando aparece esses arquetípicos ok já deu aí para ter uma noção né tem muitas outras, mas eu vou ficar aqui até amanhã, né, para falar dos vários arquetípicos, porque como eu disse antes, é um ser multifacetado de várias faces, metamorfo, ele se apresenta de muitas e muitas formas. Ele é um grande, sem dúvida, ele é um grande artista, né, o cara por trás do show. Bom, vamos lá e na Bíblia. Como ele foi conhecido na Bíblia, gente, vocês fazem ideia de quem seja Mephistófeles na Bíblia? Como a Bíblia retratou ele? Você sabia que ele tá lá retratado? Você vai saber agora comigo. Na Bíblia, meus irmãos, ele foi conhecido como Baalberite. Sim, irmãos. Baalberite é o mesmo Mephistófeles ou Mefaustofiles, e o mesmo Mefaustofilis é. Berit... o Senhor do Pacto. Vocês entendem agora o porquê do pacto? Berit... a tradução de Baalberite é o Senhor do Pacto, o Senhor da Aliança. Por que será que ele é o Senhor do Pacto? Será que é porque ele é o cara do contrato, do pacto, né? Assina aqui nessa linha pontilhada, como foi mostrado várias vezes pelo cinema. E agora você entende? Entendeu agora, né? Porque antes eu também me referia a ele como It, o Senhor do Pacto. Você entendeu agora, amados irmãos, o porquê que a mídia criou um filme de um palhaço assassino e entidade demoníaca chamada It a Coisa? Porque elas estavam fazendo referência a Baal Berit. Baal Berit era este ser que eles estavam fazendo referência quando criaram o filme do palhaço Itia Coisa. Então agora você já sabe quem é Itia Coisa. Itia Coisa é o mesma divindade cananeia chamada de Baal Berit, um dos sete duques do inferno, também conhecido na Goétia como Menfistofiles ou Mefastofiles, pois ele é o Senhor do Pacto pois foi por causa do real nome dele, ou termo cananeu que criaram o filme. Entendeu, pessoal? Agora vocês já estão por dentro. Entendeu? Vocês já estão por dentro agora de quem é que está por trás do show. É este ser que manda nos bastidores de Hollywood, o bosque sagrado, né, do Green Man, o homem verde o Deus dos bosques e das florestas, o mesmo Pan e a sua flauta mágica, Arlequim, o rei Momo do Carnaval, né? E tantos outros personagens que eu já citei aí para você, o flautista de Ramelinho... o encantador de ratos e de crianças, né? E de todas as pessoas que vivem cegas nesse mundo sem arrushu. Ele é o encantador de todas, de todas essas pessoas, de todos esses artistas que entregam sua vida para ele. E quando tentam sair, talvez veem que é tarde demais porque ninguém pode quebrar um pacto feito com Bar e sair impune se não tiver Yahushua com ele. É muito sério e ele faz com que a, a, o seu fim seja um verdadeiro espetáculo ele simplesmente acaba com a sua reputação diante da mídia do mesmo jeito que ele te eleva ele te faz cair se ele quiser ele acaba com a tua reputação ele fez isso com Michael Jackson ele fez isso com Whitney Houston ele fez isso com muitos outros artistas outros não tiveram nem tempo de ter a reputação manchada né já foram eliminados logo de uma vez nós falamos aí do ator Hattie Lidia que Pagou um preço altíssimo por representar esse ser no filme do Batman e ter sido até mesmo o papel mais relevante da carreira do ator, mas custou para ele a sua vida. É este ser que está por trás de tudo isso. Este ser é um demônio metamorfo de várias faces gosta de se apresentar de forma teatral. Com bonecos, como palhaço, e outros tipos de coisas, como eu falei antes. O palhaço trapaceiro. O Trickster. Ele também é considerado o andarilho. O demônio da encruzilhada. né? Que a gente viu lá no Supernatural para você que assistiu a série Supernatural. O Crowley, que fazia os pactos. Com várias pessoas lá, e tinha aquela coisa de o um pacto de 10 anos, né? E tal, e aí ele vinha recolher. E o Crowley também estava representando aí o, os pactos, né? O Senhor do Pacto, na verdade. E outra forma também, outro simbolismo forte também desse ser é um cachorro, né? O um cachorro que um cachorro, mas o um cachorro demoníaco, tá gente? Não é um cachorro normal, não, tá? Por favor, eles usam muitos arquétipos de animais também, né? O Crowley, ele tinha um cachorro que ia buscar, que ia buscar as almas quando essas, é, quando chegava o fim do, do período do do pacto, né? O cachorro demoníaco de Crowley ia buscar essas almas. Então tem uma coisa muito forte, porque no tarô, o louco, que é uma das representações no tarô desse, desse ser de Balberite, de Mephistófeles, é um cachorro que sempre está atrás dele um cachorro, um lobo, né? E uma vez eu sonhei com vários cachorros tentando me, me pegar, né? E eu passava por entre eles e eles não conseguiam me alcançar porque a luz que estava em mim ofuscava eles e afastava eles, né? E uma vez eu perguntei para uma pessoa sobre sonho e essa pessoa me, me, me falou que sonhar com cachorro né cachorro demoníaco nesse caso é ataque de Mephistófeles, né? Inclusive eu peço que vocês orem sempre por mim tá pelo Júlio pela minha família porque o fato de estar tá fazendo esses tipos de vídeos para vocês é, trazem ataques espirituais a nós, que são... Muito... É, complicados... Mas eu digo para vocês que... Yahushua na nossa vida... Tem nos ajudado a vencer todos eles... E somente com Yahushua... As forças da, das trevas são bloqueadas... Nas nossas vidas, amados... Então... Orem por mim, orem pelos meus... Pelo Julian... Pelas nossas famílias... Orem pelas famílias de vocês por vocês peçam sempre proteção em arroxo para casa para família de vocês que nenhum principado ou potestade fica de pé diante da força do Altíssimo e e está conosco e Arruxu está conosco sempre então o cachorro ele também é um símbolo muito forte deste ser um cachorro um cão demoníaco né que acompanha Aí, os seus arquetípicos, né? Depois eu vou estar tá mostrando aí para vocês o porquê. Então, é isso. Ele é mais um dos personagens aí, o Crowley do Supernatural. Ainda outros personagens que representa. Ó, Willy Wonka da Fantasma... Da Fantasma, não. Da Fantástica Fábrica de Chocolate o chapeleiro maluco de Alice no País das Maravilhas e o mágico de Oz, como já havia dito no início, inclusive as especulações de que o rosto do mágico foi inspirado no ser que a é Lester Crowley, o maior um dos maiores magos satanistas do mundo, contatou nas pirâmides do Egito, né? Então nós temos aí o Willy Wonka da Fantástica Fábrica de Chocolate, o Chapeleiro Maluco de Alice no País das Maravilhas Todos os filmes usados em programação mental e micro-outra, tá bom? Nada é coincidência. E o mágico de Oz, né? Porque o mágico ele enfeitiça as pessoas para entrarem no seu mundo fantástico lá, né? E depois as pessoas não conseguem mais sair e descobrem que ele é um mágico trapaceiro. Hum. E aí eu vou mostrar para vocês aqui. Né, fotos do imagens do ser que foi contatado por Aleister Crowley com, com uma imagem que foi que foi mostrada no mágico de Oz né? aí vocês vão ver que parece bem parecido né? um demônio chamado Aues que supostamente Aleister Crowley encontra, contatou nas pirâmides do Egito e que deu para ele o livro da lei de Telema o famoso faz o que tu queres e será tudo da lei o ser que lhe deu o livro de Liberos, que se apresentou como Alas, Bem, pessoal, eu poderia ficar aqui semanas mostrando arquétipos e personagens, história e mitologia que retrata este ser, que agora você já sabe que é Baalberit, Mephistófeles o palhaço malandro e trapaceiro que puxa as cordas dos ventrílocos escravos da indústria do entretenimento é ele que comanda o show e faz todos dançarem conforme a sua música é com ele que os artistas fazem o pacto o pacto com Baal Beritch, o senhor do pacto o senhor do pacto e se você não cumpre e se você não pagar direitinho até o fim, esse palhaço travesso pode se transformar no seu pior pesadelo e fará, no mínimo você um, fará de você, no mínimo, um prisioneiro eterno de sua música maligna. E outras vezes ele pode cobrar com a sua própria vida. Atraídos pela flauta mágica de Pan, o flautista de Ramelin. Continua a atrair e encantar mais e mais vítimas desde a tenra infância, que ele vai corrompendo até fazer a boa menina virar má, o bom menino virar mal. Atrai jovens atores e cantores e os transforma na sua imagem grotesca. Os vicia no sucesso e na fama, e quando. Uh, os viciam. No sucesso e na fama, e quando eles são persuadidos a assinar um infame contrato de, de sangue, a fazer aliança com o Senhor do Pacto, eles se tornam pessoas sem vida, sem personalidade ou personalidade fragmentada através de controle mental baseado em trauma, o famoso Mika Ultra que estarei, como eu falei, né, mostrando para vocês em outros vídeos, se vocês quiserem, ou vocês assistam os vídeos do Danizudo que eu indiquei. É, tem, ou, ou, ou eles perdem a personalidade, sem vida, sem personalidade, ou personalidade fragmentada, né? ou através de controle mental baseado em trauma, o famoso MKUltra. Né? E sobre esse assunto, é o que acontece no mundo dos sonhos dos que se afogam entre neste mar de ilusão, ou seja, o que eu quero dizer com isso é isso que acontece com a maioria dos artistas que são atraídos por ele e se afogam nesse mar de ilusão, né? E os vídeos do Dani Zudo me ajudou muito a compreender tudo isso. Se vocês quiserem, vão lá, assistam e vocês vão ver que isso não é mentira, isso não é viagem, isso não é fantasia. Fantasia é esse mundo que eles apresentam pra gente como realidade, entendeu? É tudo ao contrário. O que a gente pensa que é fantasia é realidade e o que é realidade, na verdade, pra gente é uma fantasia, é uma mentira completa. Então, é isso, meus queridos. Agora vocês já sabem quem está por trás. Quem está por trás do show? Balberit, o senhor do pacto, Mephistófeles e todas as pessoas que entram para essa indústria atraídos por causa do pecado da vaidade, porque é isso, não adianta as pessoas quererem negar, né? As pessoas são tão legais, são tão, né, são tão boas. Nossa, aquele artista é tão legal, é tão bom. E a indústria da música gospel não fica de fora, tá, queridos? eu ainda prefiro é, filtrar algumas músicas mas escutar procurar algumas músicas né das mais antigas que não esteja com tanta influência de de heresias né mas que estejam falando ali da escritura né que sejam músicas baseadas na escritura e cantar apesar de tudo apesar que a corrupção é uma só mas cada pessoa vai dar conta de si né vai dar conta do, do, que, do que fez ou deixou de fazer para ter fama e sucesso, isso dentro ou fora do gospel. É, não estou dizendo aqui que todos os artistas que morreram morreram condenados também, né? porque se houve algum tipo de arrependimento no último segundo, é, isso pode ter sido uma chance que deu a cada um deles de se arrepender dos seus pecados e escaparem das mãos de Baalberith e se chegou o tempo de dessas pessoas é, morrerem dessas formas tão bruscas, né, tão de repente assim. Também não vou dizer que todas as mortes têm a ver com com, com essa questão toda de sacrifício, porque alguns artistas vivem uma vida longa e morrem de doença. Né? Pode ser que tenha chegado a hora dele entregar sua vida para o Balberite, foi obediente direitinho até o fim, né? e chegou o momento de ser, mas essas mortes que acontecem repentinamente, com, com sinais, né? sinais ali ritualísticos bem claros ali na frente das pessoas, que por mais que ali que as pistas estejam na cara delas, elas estão tão enfeitiçadas pelas, pela flauta de pã que elas não conseguem enxergar. Elas não conseguem enxergar mesmo com as provas ali na cara delas, na frente delas. E o que é isso? É uma hipnose, é uma é uma feitiçaria na mente no entendimento das pessoas que tentam negar o que está óbvio ali na cara delas. Com isso, eu estou dizendo. O que, queridos? Que os últimos acontecimentos eu tô condenando alguém ao inferno? Não. Porque muitas das vezes o que acontece com esses artistas, como eu falo, quando morrem de forma brusca, de repente, sem ninguém estar tá esperando, com um acidente fatal, por exemplo, é, pode também significar que essas pessoas elas quebraram um acordo, que elas é, bateram de frente com... Os seus líderes ou diretamente com essas entidades tentaram burlar o sistema, quiseram cair fora e, não, e foram impedidos e fizeram alguma coisa que deixou esses caras, essas pessoas de sociedade secreta e esses seres muito aborrecidos ao ponto de chegarem a morrer dessa forma brusca. E pode ser que o fato de elas terem é, enfrentado a situação. Tenha sido talvez a mão de arro na vida delas, levando ao arrependimento, que fez com que elas se arrependessem. E eu oro para que os minutos finais de cada um desses artistas tenha sido um momento de arrependimento. Que tenha sido para morrerem de forma tão brusca como se alguém, como se forças espirituais estivessem com muita raiva dessa pessoa, era porque ela não estava andando conforme a música de Balberite. Vocês concordam comigo? E é muito triste a gente perceber que uma pessoa, como o último acontecimento que aconteceu, morreu de uma forma tão brutal, tão horrível, com tantos elementos ritualísticos em volta e as pessoas negam o fato e possivelmente possa ser que ela fez algo de muito grave dentro da indústria, pela forma como aconteceu, pelas coisas que estão acontecendo agora após, né, um escarnecimento. É, fiquei sabendo agora esses dias de que vazou as fotos dela do IML e que tiveram pessoas no Twitter dizendo que ia ter festa, chamando outras pessoas para fazer festa com o corpo dela no IML. E as pessoas falando: o ser humano é imundo, ah, é onde chegou a raça humana, o ser humano chegou a um ponto de que não é possível acreditar. Gente, mas se você parar para analisar. Bem direitinho, isso não é coisa de, de ser humano. Como é que uma pessoa vai chegar e vai ir numa festa no ML se não eram pessoas de sociedade secreta que estavam satirizando, ironizando, fazendo sarcasmo com a morte dela? Coisa que é difícil você ver acontecer no meio da mídia o que estão fazendo com ela, com o nome da, da Marília Mendonça, em tudo que está acontecendo nesses últimos tempos aí. Para isso, isso tem. Isso cheira para mim a coisa de, de sociedade secreta. De terem criado um tweet fake. E falar, olha, hoje vai ter festa. Vai ter festa com o corpo da Marília Mendonça. Convido todos. É como se estivesse convidando pessoas da ordem, sabe? Ou os próprios demônios mesmo que, que, que entram nessas pessoas para fazerem esse tipo de coisa. Porque isso não é coisa de ser humano. Um ser humano de verdade não faria um, um perfil desse para colocar para todo mundo ver que eles vão fazer festa com o corpo da Maria Mendonça. Gente, isso não tem isso não tem lógica, um ser humano não faz isso. Um ser humano de verdade não. Mas um ser que tá disfarçado de ser humano dentro dessas sociedades secretas, querendo escarnecer do corpo, da morte dessa cantora, é porque algo grave ela fez. E provavelmente isso ficou Estampado no, no último clipe que ela gravou vestida de marinheiro. No último clipe que ela gravou vestida de marinheiro. Ou melhor, vestida de marinheiro não, gente, vestida de piloto de avião. Aquilo ali foi muito forte. Existem elementos ali que é muito complicado dizer. Tem um clipe também na internet que foi lançado. No mesmo tempo desse clipe, que é o clipe da Gloria Groove, que é um, um menino, um jovem que virou Drag Queen e, e grava música, né? É um cantor, que um cantor transformista que grava vestido de Drag Queen. E que o último vídeo que ele lançou, quase junto com esse vídeo da Marília Mendonça, é Esqueça-me Se For Capaz. Que mostra ela vestida de piloto de avião junto com a Mayara Imaraíza. Foi, foi lançado na mesma semana que elas, praticamente. Gente, eu assisti esse vídeo ontem, esse clipe. Eu fiquei tão horrorizada, tão horrorizada. Porque a impressão que dá é que o clipe desse menino, mesmo sem ele saber, eu não acredito que ele esteja consciente, mas que ele foi usado usado por essa entidade. Pra trazer uma mensagem horrorosa. Gente, parece que ele tava falando no clipe da Marina Mendonça. Olha, eu posso estar tá errada. Isso é uma é uma, uma conjecturação da minha cabeça, mas foi isso que eu senti. Que aquele clipe foi feito para satirizar a morte da cantora. Como se fosse uma mensagem do próprio Baalbert. Eu vou colocar aqui para vocês o início. O início não imagens do clipe. depois, se vocês quiserem assistir, pedindo a Yahoo proteção na mente, no subconsciente de vocês, porque é pesado. Eu, pelo menos, senti pesado. Pesado demais. Parecia que o próprio Baalberit estava mandando uma mensagem ali. E semanas depois daqueles dois clipes, acontece o que aconteceu. Eu vi aquele clipe ontem e não sai da minha cabeça que aquilo ali foi um aviso, que aquilo ali foi uma sátira, de um horror negro, um humor negro de, do que ele ia fazer. E eu tinha para mim, eu conversei até com o Julian, que essa mulher ela fez alguma coisa de muito grave, que aborreceu muito os donos da indústria e o seu e o seu senhor do pacto aborreceu muito. Ou ela descobriu algo grave, estava ameaçando divulgar, ou ela quis quebrar o, o, o pacto, quebrar o acordo, alguma coisa ela fez. E nesse clipe que ela gravou do Esqueça-me se for capaz, onde mostra ela vestindo uma roupa de piloto de avião, tem uma cena no clipe que mostra ela ganhando o jogo, um jogo de poker de um chefão. E esse chefão, ele estava vestido de smoking preto com uma rosa vermelha, que é o símbolo da Rosa Cruz no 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 bolso do paletó, simbolizando o chefão, como se ele fosse o chefão da indústria da música e ela ganhou no jogo de poker dele dizendo na cara dele eu ganhei o jogo agora você tá encurralado e ele fica mu e esse chefão fica muito aborrecido por ela ter ganhado o jogo e aí ela sai naquela limousine, junto com a maiara e Maraísa como se estivesse vitoriosa e aí quando chega no final então ela chega no final ela simplesmente é, pensa que vai escapar com o avião e aí a polícia chega e prende elas. E aí uma reunião de mulheres vem para defender ela. Mas é, o, sin o sinal, o símbolo que ficou ali naquele final de clipe, naquele final de clipe, foi exatamente a questão de que Maraísa estava chorando no final do clipe, do mesmo jeito que ela estava no velório. E as duas mulheres fazem um símbolo de, de triângulo invertido, que é o símbolo do sagrado feminino, e só a Marília Mendonça fica no meio desse símbolo, com uma cara de perdedora. Antes ela estava com uma cara de vencedora, e no final do clipe ela aparece com uma cara de desolação de como de quem perdeu o jogo. Ela achou que tinha ganhado o jogo, mas o Senhor do Pacto. Diz que ele que ganhou o jogo, ninguém ganha o jogo dele. Agora, se o que ela fez levou a ela, que desagradou a este ser, mas agradou, e ah, se houve arrependimento, eu oro ao Criador para que ela tenha, se ela chegou a desagradar este ser maligno, que ela tenha chegado ao arrependimento, nem que fosse nos seus últimos minutos. Porque tudo isso que eu falei. Não foi para denegrir a imagem de ninguém, muito menos de nenhum artista, mas simplesmente a realidade do que acontece dentro do mundo e da indústria, do comércio, do entretenimento musical, televisivo, cinematográfico, seja qual for o tipo. Ambientes controlados, irmãos. É a mais pura verdade o que acontece ali dentro. E quem domina e quem está por trás desse show? Quem está por trás do show de todos esses essas pessoas é este ser maligno chamado Balberite que se apresenta nesses arquétipos de personagens que eu mostrei para vocês. Aonde vocês verem agora, vocês saberão que é uma marca assinada dele, uma marca registrada dele. E se vocês forem assistir esse clipe da Gloria Groove, vocês vão ficar tão chocados quanto eu fiquei. Porque eu estava preparando esse vídeo, eu, tava, eu fiz as capas desses vídeos para falar para vocês a respeito da realidade desse mundo do entretenimento e de repente eu me deparei com aquele clipe. que Quando eu vi, eu fiquei, eu fiquei passada, eu fiquei, eu fiquei triste, eu fiquei angustiada de ver aquilo na minha frente, assim, como uma mensagem explícita. Mais uma vez eu digo: eu não sei se é. Mas eu senti como se fosse. E eu não estou dizendo nem que o menino que gravou tem culpa, porque muitos deles gravam esses clipes de forma inconsciente. São usados sem nem perceber que estão sendo usados. Faz tudo pela diversão, pela arte, mas sem saber a mensagem que essa arte está carregando. Se vocês quiserem ir lá ver, vocês vão ver diante de tudo o que eu falei aqui para vocês. Então, amados. É, eu não consegui mostrar aqui os vídeos do Danizudo. Vocês vão lá, procurem a indústria da música exposta. A indústria da música é controlada. Assistam os vídeos lá de pessoas que repostaram. E cheguem às suas próprias conclusões. Se o que aconteceu com a Marília Mendonça, com a Mona Assassinas, o Gabriel Diniz, tantos outros, Cristiano Araújo, tantos outros que a gente consegue ver assim... É, quando está envolvido questões simbólicas em, em torno... Não estou dizendo que todos os artistas que morreram tem, tenham a ver com isso... Mas quando a, as mensagens simbólicas estão explícitas para quem as conhece... A linguagem visual está explícita para quem as conhece... A linguagem visual, a linguagem dos símbolos... Está ali estampado na nossa frente existe uma alta possibilidade de aquilo ter sido manipulado. Então eu vou finalizar aqui esses vídeos para vocês. Próximo vídeo, próximos vídeos nós vamos continuar aí sobre as sete cabeças e das chifres da besta. Né? Eu vou continuar postando aí os últimos vídeos a respeito dos pleidianos, né? Porque eu não consegui fazer as postagens a respeito desse assunto como eu queria, mas eu estou gravando esse vídeo que já vai para uma hora e quarenta minutos de, de, de gravação de áudio minha voz está cansada já e eu vou ver como é que eu vou conseguir postar né vai ficar um vídeo grande mas eu vou conseguir colocar tudo aí que eu tava querendo dizer a respeito de tudo isso para vocês, eu espero que tenha ficado bem compreendido para cada um de vocês. Eu talvez ainda grave mais um vídeo falando sobre este ser, sobre o que o livro do Cao Jung a respeito dos arquétipos do tarô fala sobre o louco no tarô. OK? Que vocês vão entender tudo que eu falei para vocês até agora. Mas primeiro eu vou terminar aí a série das sete cabeças e das chifres com vocês. Então, muito obrigado por ter assistido até aqui que você que canta que dança que toca se você tem um sonho de ser famoso e de vender hoje não mais CD né mas streaming de música se você tem desejado esse mundo da fama que a televisão que a internet te mostra se você é uma pessoa que acredita no Criador do e da Terra, fuja disso, porque você não vai encontrar boa coisa lá dentro. É só o encantamento da flauta de pão para te levar para a armadilha dele. Você vai dançar a música dele, você vai dançar a dança dele, você vai vestir a roupa dele, você não vai ter mais personalidade nem vida, você vai ter muito dinheiro, muita fama, muito sucesso. Mas vai viver mergulhado em depressão, drogas. Né? Não que todos sejam assim, mas cada um tem o seu próprio vício. Outros são viciados em remédio, outros acabam caindo em depressão porque perdem a identidade e não sabem mais quem são, se, se eles são seus personagens ou esquecem o eu verdadeiro deles. Não entre nesse mundo de balberite. Não não deixe ser hipnotizado pela flauta de pan. É tudo uma grande ilusão do mágico de Oz. É tudo uma grande ilusão do flautista de Hamelin. Não deixe ele te hipnotizar. Não deseje, Prefiro o anonimato, mas ame a música pela música. Não queira a idolatria das pessoas, porque você pode cair no canto da sereia na flauta de pã e nunca mais consegui sair. E nunca mais consegui deixar de dançar com os braços e pés amarrados, com uma mão controlando o que você faz ou deixa de fazer. Você não terá liberdade artística. Você só fará, estará em ambientes controlados fazendo o que querem de você. Ame a arte pela arte. Mostre a sua arte no seu canal, no seu Instagram, no seu Facebook. Não queira a fama que esse mundo te oferece. Creia em Arro, creia em Arruxo, que muitos conhecem como Deus e Jesus Cristo. Mas não se deixe enganar pela flauta de pão. Com isso eu encerro esse vídeo, amados. E que a ruxa esteja com cada um de vocês. E que nenhum de vocês possa ser seduzido, nem encantado, nem enfeitiçado pela flauta de Balberite. Que a ruxa esteja com cada um de vocês. Até o próximo vídeo, pessoal. Beijos no coração e até o próximo vídeo.